Com poucos ingredientes, faça esse bolinho de batata com frango, super fácil e delicioso! Em um recipiente, adicione 700 gramas de batatas cozidas e amasse muito bem. Não deixe de conferir a lista de ingredientes aqui na descrição do vídeo. E se precisar da receita detalhada, você encontra tudo no meu site, testereceitas.com.br. Acrescente 500 gramas de frango cozido, desfiado e temperado, uma xícara de farinha de rosca e misture bem até virar uma massa. Veja a receita completa desse frango no final do vídeo. Pegue um pouco da massa, amasse bem e adicione a mussarela. Depois feche bem e modele em formato de bolinha. Repita esse processo até acabar toda a massa. Depois é só fritar em óleo quente até dourar. Para fazer o frango é muito simples. Em uma panela, adicione 100 ml de água, 2 colheres de páprica defumada e 1 colher de sal. Assim que começar a ferver, acrescente o frango e misture bem. Finalize com salsinha e cebolinha a gosto. Teste essa receita aí na sua casa e depois me conte aqui nos comentários o que achou. Um beijo e até a próxima receita!